Mais um jogo do Edson. Tanto up. Esse passo errado. Passa no vento. Opa! Balançou! Vai ficar! Pegou! Vem pra cima! Vem pra cima! Deixa o pescoço, tá batido. Triângulo de mão. Será que vem finalização? Ó! E aí, galera do Brasil, espero que vocês tenham aproveitado a luta. Foi uma guerra, como prometi. Mas uma vitória nossa. Boom!